A 20ª edição da Taça Pantera do Leste conheceu seus finalistas neste final de semana. Pela categoria Master, Vigarabal 5, Araguaia Master 2. E também, Marquió Café Souza de Mineiros 1, Alto Araguaia 0. Pelo livre no domingo tivemos Araguaia 4, Portelândia 2. Então, nós tivemos no sábado e no domingo aí as semifinais, tanto na categoria Master como na categoria livre. Onde tivemos aí, para agora, para o dia 14, vamos ter a grande final, que vai ter início às 17 horas, com a categoria Master, entre a equipe do Café Souza Marquió versus a equipe do Vigarabal. E às 19 horas nós vamos ter a grande final na categoria Livre, onde nós vamos ter a nossa equipe aqui de Alto Araguaia, o Araguaia versus a equipe do Juventus de Alto Taquari. Então quero aproveitar a oportunidade de convidar toda a população para nesse sábado vamos prestigiar a grande final da 20ª edição da Taça Pantera do Leste, que vá ao Bilinão. Vamos lá que o time de Alto Araguaia, o Araguaia vai estar lá disputando a grande final contra Alto Taquari e também vamos ter na categoria Master o Café Souza de Marquió versus a equipe do Vigarabal. Então você que gosta do esporte, você que é apaixonado pelo esporte, vá até o Bilinão nesse sábado, às 17 horas, que vai ter início as grandes finais. E também às 15 horas nós vamos ter a preliminar, um jogo entre a equipe infantil de Santa Rita do Araguaia versus Alto Araguaia.